que eu acho importante para o cinema, né, brasileiro, né, esse deslocamento, né, de não ficar só no eixo Rio-São Paulo, porque o Brasil não é só Rio e São Paulo, né? Minas, eu sou apaixonada por Minas Gerais. Né? Aqui é parecido, você pensa, você tem o mesmo calor do Rio de Janeiro, você tem Cristo Redentor, você tem até uns arcos da Lapa, entendeu? Eu ficava atrás do povo para fazer foto comigo, ninguém me pedia selfie, eu queria fazer, porque eu queria registrar essa energia do povo de Muriaé. Está sendo muito gostoso o contato com a comida, também me importa muito, a comida daqui tem sido muito boa. Então eu estou feliz por estar em Muriaé. Está todo mundo vindo, é realmente para te dar carinho. Isso é muito bom. E para contribuir com a energia boa, para contribuir com o nosso filme, para contribuir com a gente. Sabem que a gente está filmando, querem cooperar com a filmagem, cooperam, entendem quando dá e quando não dá para a gente dar atenção. A gente viu que no Correndo Atrás, Muriaé e aqui a região do polo representava assim, efetivamente a periferia, o subúrbio brasileiro, né? Com as suas qualidades e com seus defeitos, com o nosso jeito de ser. A gente não veio fazer uma história que se passe em Muriaé, entendeu? Então, quer dizer, Muriaé se passou por um outro lugar. Então, é um potencial, é uma coisa a se ver. Muriaé, assim como foi o subúrbio carioca, ele pode ser outras regiões do Brasil, talvez até do exterior, quem sabe. E nesse sentido, o Polo é um facilitador. O Polo fez essa interface entre a produção, que está distante, que são pessoas que vão chegando e querem conhecer, e efetivamente o mundo real, desde o catering, desde a figuração, desde as locações, ó, pode filmar nessa cidade ou essa aqui, essa sua produção se adequa mais a esse espaço, a indicação do Polo. Poderia ter feito isso em mais de 60 cidades aqui da região e o Polo indica, poxa, lá em Muriaé, talvez vocês encontrem os espaços, as suas empresas, enfim, ideais para a produção desse filme. Isso é fundamental. Foi um dia, uma semana, são 2 meses, você está ali e, né, gerou um conhecimento em todas as áreas aqui em Muriaé, todo mundo ficou sabendo das gravações e tudo. E até pessoas de fora mesmo. Eu gosto de camareira, também fica doida de me tirar foto, só depois do horário que pode, mas... por exemplo, eu já tirei. É muito legal, porque assim, é um trabalho totalmente diferente, você vê muita coisa nova, você conhece um trabalho novo, você conhece gente famosa. Mas é muito fácil de fazer, todo mundo é muito simples. É, não tem diferença de tratamento nem pro segurança, nem pro chefe de equipe, nem pro um ator. Todo mundo come a mesma coisa, o mesmo horário. É tudo muito organizado. Pra gente que é aqui da cidade, local, e que a gente também trabalha com a cultura, e que também a gente tem uma pequena experiência no audiovisual, pra gente é uma faculdade que a gente precisaria aqui na cidade. Então, um longa desse pra gente... Não tem nem palavra não. A cidade acolheu a gente de uma tal maneira que me surpreendeu. Eu já filmei tudo quanto foi lugar do Brasil e não tive uma recepção dessa. Os vizinhos estão encantados aqui, eu pensei que ia criar transtorno, mas criou, foi uma alegria e uma autoestima aqui para a Praça do Rosário, que está sendo incrível. Foi surpreendente, porque eu temia que algumas coisas fossem difíceis de achar, só que com essa característica da população ser muito coração aberto e ser muito colaborativo, pessoas que estavam interessadas em querer ajudar e... Foi um grande facilitador que nos promoveu conseguir resolver praticamente 95% da nossa demanda aqui na região mesmo. Tenho formação em design de moda, então assim, eu sempre tive um interesse muito grande pela área de figurino. Eu já fiz um curta, né, que foi de uma produção aqui de Muriaé mesmo, mas um longa é a primeira vez e está sendo bem legal, assim, experiência bastante rica. Eu vou sentir muito, muito importante, né? Costurando para artista, né? Todo figurino foi comprado, todo tecido foi comprado aqui para costurar o figurino. Todos os objetos de arte foram comprados e alugados aqui. Todo papel que foi do Chamex foi comprado aqui, foi pra, tudo foi feito aqui. Eu não trouxe nada do Rio. Nada. Vim eu, meu computador e meu caderno.
Mas tudo foi comprado aqui. Então, os recursos colocados no filme, a gente devolve para as pessoas, em primeiro lugar, né? Pessoas que estão atrás dos skaters, proprietários e empresários. A gente devolve para a população, porque boa parte delas são figurantes do filme e até indiretamente, são donos de hotéis também. E diretamente, né? Boa parte da população aqui também está consumindo lavanderia, está consumindo um pessoal nosso foi comprar tênis também, que é fundamental, o tênis vai gastando, comprando nas lojas, conhecendo sobretudo esse polo cinematográfico. Isso é fundamental. Tenho certeza que boa parte disso, tem mais de 100 pessoas envolvidas, que não são moradores de Muriaé, não são moradores do polo, e que vão para o Rio de Janeiro, que vão para São Paulo, no meu caso, vou para São Paulo, falando, vamos lá filmar em Muriaé, por favor, vamos lá, ou vamos filmar no polo. É claro que eu quero ir para casa, tô morrendo de saudade da minha casa, mas fico emocionada, tô triste de ir embora. Olha isso, tudo dando certo, um set lindo, afetuoso, deu tudo certo. Então, se esse filme acontece com esse amor e com essa alegria imensa, é porque a gente teve o polo diminuindo essa distância.